E foi, rapaziada, de boa, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. Primeiramente, esse vídeo era pra ser squad, mas já foi o que aconteceu. Mas então, hoje é uma areninha trio com os novos membros aqui do meu Coa de Fortnite. E o link do canal do Coa vai estar aqui na descrição, depois passa lá, beleza, galera? Então é isso, galera, era pra ser uma partida esquadrão com mais um dos membros aqui do Coa, beleza? Mas um deles teve que sair, e a partida squad que eu tava gravando acabou que não salvou. Mas mesmo assim, eu vou estar deixando o canal de todo mundo, do Gui4Nai, do Caio Players, e o canal aqui do Coa, e o canal do Isaac, que foi o que teve que sair. Foi o que eu gravei a partida, só que a partida não salvou. Mas eu vou estar deixando o canal dele mesmo assim aqui, ok? Então passa lá no canal de todos eles, que todos aí são do Coa, fizeram o teste, dois deles hoje passaram. E é isso, tá, galera? Fiquem com o vídeo então. E o outro já era do Coa, na real. Como eu tô de pump, eu vou usar pump. É um solo, rapaziada. É solo? É um miau, velho. É um miau. Meu Deus. Ele desceu. Não, tá aqui. Tá, miau, velho. Okay. Que gente, mítico. Eu peguei, tá? Olha o trio chegando, olha o trio chegando. E o cara tá embaixo. Tá ali em cima, tá ali em cima, tá ali em cima. 54. Estourei. Ai, comigo. Mano, é um bronco, velho. Matou. É um bronco. Ai, olha o cara aqui no loot do miau. É horrível, é horrível. Ai, mano, é muito L2. É muito L2. Cadê ele? Tá aqui embaixo. Você não viu? Não, não vi. Vai lá, aí me dá. Ah, eu pinei. Que merda. Desculpa. Espaz dourada, espaz roxa, espaz roxa. Mano, esse maluco tava podendo, hein? Vou fazer minha audizinha aqui. Olha o cara ali, ó. Matei um. Onde? Ali no meu marque. No marque? Ali no marque. Vamos. É o endgame já, rapaziada. Chorei! Vamos. A gente tem vida e eles não. Tem loot aqui. Vamos ver o loot. Eu vi o loot no lobby. Sem zoeira. Tomei. Matheus, cala a boca. Aqui roxa, gente. Aqui tem pump, aqui tem pump. Vou bater shieldão. Ih, tem cara aqui. Bati gordo. Para. Ali, gente. Ih, esse cara é bom. Desce. Cadê? Tem! Vamos restar? GG, cara! É três trio! Mano, é só três trio! Vocês estão me ajudando a recuperar ponto, véi! Resta! Esquece os cara! Ó, tem baiacura aqui! Deixa eu pegar essa alavanca, ó! Quem que eles fazem? Eu quero! Não pega minha bazuca, hein, gente! Eu vou bater gordo, vou bater no mini! Tem gordo aqui, ó, eu peguei. Rio bazuca. Pra a gente mais um. Ih, mataram um. É. Vai, é nóis e um duo. Rucha. É nóis e um duo. É nóis e um duo, vamos. É nóis e um duo. Rucha. Nossa, alguém tem. Ninguém tem scanner, né? Não existe. Tomei muito dano de cara. Tá tudo aqui. Tem embaixo. Aqui, jumparam. Ah, mano, tá com a cabeça. Volta, Davi! Usa o jump! Usa o jump! Usei! Eu tô com o Davi! Davi, volta! Acho que tá bem provável. Bota no canal. Mano, tenho muito mats. Eu também. Eu tô com praticamente tudo. O cara tá aqui, gente! Cadê você? Galera, a gente tem um problema. É dois. A gente tem um problema. Jumparam. A gente tem que tampar o jump. Ali, ó. 32, 31. Eu tenho jump. Embaixo, desce. 30. Desce, embaixo. Dei 30. É dois, é um duo. Ah, me deu dano. Porra, de queda. Vou bater gordo, vai. Eu tenho que campar aqui. Batendo gordo. 35.
o Du dele tá atrapalhando. Eu mato o Du dele, eu vou sair o Du dele. Socorro! Ai, fui estourado, toma bala. Posso levar o Du, 41. Subi. O Du dele, o Du dele tá aqui. Meio que o Du dele tá se rilando. Em cima não é nosso. Ai, que medo! Estourei um! Vai! Tá me encostando! Era fácil a gente ganhar, mano. Mano, eu sou muito ruim.